Boa tarde, tudo jóia, Andrés? Andrés, no caso aqui a gente está visualizando pela planta baixa. Eu peguei aqui as informações que você me passou relacionada à cozinha, certo? Então você me passou aqui as medidas, perfeito. No caso aqui você me pediu Newton, os puxadores vão ser cava, armário superior off, inferiores gabinetes cinza sagrado, certo? E geladeira aqui no caso de kit bar rosa. A princípio, eu estou considerando igual essa imagem, ó, somente portas e tamponamento, certo? E os armários na parte interna, eu estou considerando nas cores que você me passou. No caso aqui seria as imagens, certo, ó, Nilton? Eu tenho essa cozinha que ela vai fazer um L. Eu tenho algumas dúvidas aqui relacionadas às medidas e acaba que junto com um vídeo, eu coloquei algumas coisas aqui para a gente estar definindo. Então, aqui no caso aqui, você me fala aqui, Newton, essa minha pedra, ela tem 1,70. 1,70, você está considerando essa parte do meio, no caso não dá 1,70, né? Ou você está considerando daqui dessa ponta, certo? Até chegar aqui nessa parede aqui. Então aqui toda essa extensão daqui, ó, daqui dessa ponta até aqui tem 1,70. No caso aqui também você me pediu aqui, Newton, 2,23 m. 2,23 m seria toda essa extensão aqui dessa pedra aqui, ó, da parede da janela até aqui, ou ela seria daqui, ó, dessa quina aqui, ó, de frente dessa pedra até a gente chegar aqui? Porque eu visualizando aqui todo esse layout aqui que você quer, então se eu considerar 2,23 m e eu colocar menos 70 de profundidade, então aqui a gente vai ter 1,53 m aqui, que aqui no caso seria essa frente aqui, né? Então, se eu pegar 2,23 m, considerar a pedra toda, no caso aqui se me passou, Newton, ó, lá toda a minha profundidade é de 70, então aqui tem 70, 70, 70. Então, eu fiz essas considerações, eu considerei essa frente aqui, certo? Ó, 2,23 m, que aqui no caso seria daqui dessa pedra daqui, certo? Até a gente chegar aqui, alinhada aqui, certo? Mais o 2,23 m mais 70, certo? E aqui do outro lado, eu estou considerando aqui 1,70 somente daqui até a gente chegar a essa parede, porque se eu pegar 1,70 m, desconsiderar aqui a profundidade desse lado e desse lado aqui, certo? Então aí já eu vou ficar com 30 e poucos centímetros. Então aqui no caso eu estou considerando daqui dessa ponta até a parede 1,70 m mais os 70 aqui de profundidade, perfeito? Então, com essas considerações aqui, a gente tem a seguinte forma. Então, daqui, ó, tá vendo? Ó, alinhado daqui, deixa eu deixar essas linhas um pouco mais linhas finas. Então, vou considerar aqui dessa pedra daqui até a gente chegar aqui na parede, ó. Então, aqui eu tenho 1,70 m, certo? No caso aqui, se eu vim daqui até aqui, então eu tenho mais 70 de profundidade. Então, a princípio, aqui também você me passou aqui, ó, Newton, 2,23 m seria daqui até aqui, ó, tá vendo? 2,23 m. Então, a gente tem mais essa profundidade aqui, certo? De 70 centímetros. No caso aqui, contabilizando aqui, toda essa extensão aqui dessa pedra aqui, 2,93 m. Opa, peguei uma outra medida aqui, ó. Então, daqui dessa parede, certo? Até a gente chegar no final dessa pedra. Então, aqui eu tenho 2,93 m, perfeito. E aqui, no caso, essa parede aqui, um total dela aqui, eu tenho aqui 2,40 m, que seria considerando aqui em referência toda essa parte aqui da frente, ó. Então, aqui no caso, seria toda essa daqui dessa parede, certo? Ó, vamos ver aqui uma foto melhor. Daqui dessa parede até a gente chegar aqui no alinhamento da pedra, então aqui eu teria esses 2,70 m. Aí aqui você me pede aqui, Newton, 1,60 m. Mas aí eu olho aqui para essa referência, então eu tenho a profundidade de 70, que deve ter mais uns 70, aí eu não entendi se ela vai fazer complemento de pedra, que 70 com 70, 1,40, né? Você está me pedindo 1,60 aqui de armário. Então aqui eu acreditei que você vai fazer, certo? Um complemento de pedra. Então dessa pedra daqui até da torre quente até a gente chegar ela aqui do outro lado, então eu estou considerando esse 1,70 m, certo? Com o pé direito que você me passou aqui de 2,63 m. Como a gente está trabalhando com vídeo, fica importante para mim você estar tirando umas prints para estar me induzindo, olha, que eu preciso estar acrescentando, alterando ou então estar modificando aqui dentro do projeto.
Vou mudar aqui nosso estilo de vista. Então, fiz o levantamento dessa seguinte forma. Então, a gente aqui, vou eliminar essas duas paredes, certo? Aqui no caso eu coloquei um ripado, perfeito, cinza sagrado. Toda essa parte de dentro aqui eu coloquei a parte de baixo, toda ela no cinza sagrado, perfeito, ó. Em relação a esse canto aqui, eu vou eliminar as pedras, perfeito? Então aqui eu fiz um canto todo aberto e coloquei mais um armário aqui de uma porta, que é o que a gente consegue aqui ter uma porta boa de canto, certo? Dentro desse espaço de 1,70. No caso aqui, deixei os armários superiores no MDF que você me pediu, Office Suave, certo? Office Witch. E aqui no caso eu estou considerando todo o envoltório aqui da geladeira, porta, certo? Estou considerando ele aqui no MDF do Jequitibá Rosa. No caso aqui eu estou trabalhando com uma outra estilo de... Opa, aqui ficou faltando essa peça aqui. Eu vou colocar aquela Jequitibá Rosa, certo? Então aqui ficou... Então aqui a princípio eu coloquei da seguinte forma. Vamos iniciar aqui na geladeira, deixei duas portas de giro, certo? Coloquei aqui uma porta basculhante, coloquei aqui uma máscara para a gente estar colocando no forno, certo? Aqui a princípio eu coloquei duas portas de giro, certo? Vou eliminando essas portas aqui para a gente visualizar o interno. Então aqui no caso eu deixei sem prateleiras na parte de cima, porque às vezes tem air fry, tem liquidificador, multiprocessadores. Aqui na parte de baixo eu deixei com algumas prateleiras a mais para estar guardando mais utensílios, a não ser que fale assim, olha, tu pode eliminar uma prateleira, duas, deixa só uma, que aí fica mais fácil de eu estar visualizando. Aqui no caso, aqui nesse espaço de 1,60 eu deixei somente com porta de giro, certo? Com uma prateleira no meio. Vou voltar aqui. Aqui no caso, aqui nessa parte central aqui, onde a gente tem o fogão, certo? Então eu deixei aqui um basculhante junto com um gavetão. Então aqui a gente tem um gavetão aqui nessa parte de baixo, perfeito. Aqui no caso aqui eu vou eliminar aqui, eu vou fazer da seguinte forma, eu vou abrir, certo? Como se a gente estivesse visualizando. Então eu vou abrir uma vista, certo? Como se a gente estivesse olhando para, no caso aqui, a vista A, tá certo? Então aqui a gente tem as duas portas, certo? De giro. Temos aqui o basculhante, duas portas de giro, o nosso armário de uma porta só e aqui no caso o armário de canto que eu mencionei, as três portas de giro superiores, certo? Na vista B, então aqui a gente está trabalhando só essa parte central, deixei um gabinete com um basculhante, um gavetão. Essa vista C, que aí no caso a gente está visualizando, certo? Como se a gente estivesse olhando de frente toda essa extensão aqui, certo? Desses armários aqui. Então na vista C, a gente tem aqui um canto, certo? Voltando aqui no 3D mais uma vez, então aqui para fazer esse ligamento aqui, certo? Então a gente vou eliminar a pedra, então inserir, certo? Mais um armário de canto, ó. Então a gente tem uma porta aqui de armário de canto, coloquei aqui, ó, um porta-tempero, certo? No caso aqui, fabricando de MDF mesmo, perfeito? Coloquei aqui um conjunto de gavetas, duas gavetas e um gavetão, perfeito? Aqui no caso, mais um basculhante junto com um gavetão, e aqui a lixeira que você me pediu. Então aqui no caso, Newton, ó, vou te mandar uma referência daqui que eu queria te mandar para você estar fazendo aí para mim. Então vou mover ela aqui para frente, certo? Ó, então eu tenho essa lixeira. A princípio estou trabalhando toda a parte interna branca, certo? Os puxadores em cabo que você me pediu, e esse foi o projeto que eu vou voltar aqui essa parte que eu eliminei, perfeito? E esse seria o projeto aqui que eu vista C, aqui no caso seria a nossa fruteira, certo? O basculhante junto com um gavetão, um conjunto de duas gavetas aqui, certo? Aqui no caso a gente tem um gavetão, o nosso porta-tempero, perfeito, e aqui a gente tem o armário de canto, tá? Até com a porta selecionada, certo? Esse seria o nosso armário de canto. Vou mudar nosso estilo de vista, que acredito que fica mais fácil da gente estar visualizando aqui o nosso projeto. Então, que ele pesa muito, então aqui seria com as texturas, né? Então, aqui no caso, você me pediu aqui Jequitibá rosa em toda essa parte inferior aqui, trabalhei toda no cinza sagrado, junto com essa parte toda ela ripada, e aqui no caso essa parte da frente eu estou considerando ela aqui, certo? No MDF Off-White que você me pediu.
Perfeito, então eu vou voltar aqui, vou eliminar essa configuração aqui de texturas, perfeito, e esse seria o levantamento, Andrei, da cozinha aqui que eu compreendi. Eu vou fechar aqui essa aba da vista C, vou fechar aqui essa aba da vista B, essa aba da vista A, certo? No caso seria um corte que estava passando ali, perfeito, e aqui a gente retorna. Vou voltar aqui toda essa parte que eu eliminei aqui da porta, certo? Então aqui a gente volta lá para a parte do início. Então com todas essas referências aqui que você me passou, perfeito, eu fiz o levantamento, foi dessa forma que eu compreendi. Sendo dessa forma, então eu vou trabalhar nas imagens para estar te encaminhando esse documento. Caso a gente precise de uma alteração, só ressaltando para a gente estar trabalhando com as prints, que aí eu consigo ser mais assertivo e direto. Obrigado, boa tarde.